Olá, bom dia! Estamos começando mais um programa Líder Piauí. No mundo do jornalismo e da publicidade, é necessário vender uma imagem e também vender ideias. Mas neste mundo da comunicação, nem tudo se perpetua por muito tempo. É preciso se reciclar e buscar mais distintos horizontes. O entrevistado que vou conversar agora seguiu uma longa jornada para o sucesso que tem hoje. Muito além das telas, lidera um grupo de telecomunicações, o que não é tarefa fácil, mas como um bom líder, consegue ensinar através do seu exemplo. Vamos conhecer um pouco mais como Tony Trindade chegou até aqui. Tony Trindade é piauiense de Monsenhor Gil, é jornalista e publicitário de carreira. Iniciou no rádio aos 14 anos, na Rádio Difusora. Aos 16 anos, iniciou na televisão como apresentador. Tem 46 anos, é casado, pai de 3 filhos e também avô. É o atual diretor executivo da TV Antena 10 e apresentador do jornalístico Bancada Piauí. Tudo bem, Tony? Bom dia, Mazzullo. Bom dia, que alegria ter você aqui, meu amigo. Alegria minha, é um prazer. Poder contar a tua história aqui no nosso programa é um privilégio. Você sabe disso, eu sempre disse a você que você é um ícone da comunicação e o mercado precisava ter você de volta, né? Bom, e aqui estou de volta. Verdade. Relutei um bocado, mas de volta. Pois é. De volta ao vídeo, na verdade. Ao vídeo, exatamente. Você sempre teve por trás, organizando todo o grupo, né, Antena 10. Sim. E voltou agora para o vídeo. Sim. Você é uma pessoa de sucesso que carregou toda uma história na comunicação piauiense. Você começou aos 14 anos de idade, foi isso? É, no rádio, efetivamente, aos 14 anos de idade. O que Eu particularmente, até aqui hoje, me espanto quando eu mesmo digo isso. Mas, de alguma forma, na comunicação, um pouco antes, por incrível que pareça. Porque lá em Monsenhor Gil, na minha cidade natal, aos 12 anos de idade, eu me atrevia a apresentar comícios. Me atrevia a operar em carros de som volante. Ah, já começou naquela época? Gratuitamente, eu me oferecia. Eu tinha um desejo, uma vontade. E quem tivesse disponibilidade em me oferecer aquele espaço, eu estava ali. Comício, não importava qual partido, qual candidato. Importava que tinha um microfone, tinha um sistema de som. E eu estava ali sempre pronto e disponível para dar. E essa vontade veio de onde? Pois é, eu não consigo ter uma explicação concreta para isso. Eu sou filho único, adotado, mas filho único. E o meu convívio com os meus pais se dava ao longo do dia, mas à noite, naturalmente, eles se recolhiam e eu tinha que ir para o meu quarto sozinho. Então, eu adotei um companheiro, um rádio. E eu não tenho como não reconhecer que ali estava a influência. Sim. O que me fez ter o rádio como companheiro foi a solidão. Vamos assim dizer. Sim, claro. Uma cidade pequena e a cidade dormia muito cedo. Eu sempre gostei de dormir muito tarde e posso recordar que desde criança. Então eu lembro bem que meus pais deitavam, dormiam e eu ficava insone. E ficava ouvindo o barulho da rua, os sapinhos na lagoa. E em um determinado momento eu pedi ao meu pai, eu queria um rádio, eu quero um rádio. Sim. E o meu pai perguntou se eu queria um rádio novo, que ele comprasse, ou qualquer outra coisa. Eu disse, eu quero o seu rádio. Eu imaginava que somente o rádio do meu pai é que tinha condições de me dar condições de ouvir as coisas que eu ouvia ele, às vezes, ouvindo mais cedo. Eu passava na porta do quarto dele, ouvindo a Rádio Globo, a Rádio Nacional. Sim. Porque naquela época o rádio AM só pegava bem distante à noite. Então meu pai disse, mas você quer o meu rádio? Eu disse, eu quero o seu rádio. E ele me deu o rádio dele, comprou um novo para ele e eu colocava na minha rede. No meu cantinho eu colocava o rádio. O rádio dele. Bom, e dali pra frente eu comecei a ouvir a Rádio Globo, a Turma da Maré Mansa, que tinha um programa de humor. Ouvia a Rádio Nacional de Brasília, madrugada, virava madrugada dentro, que sempre gostei da noite. E tenho uma clarividência de que aquilo realmente me influenciou. E que eu dali eu comecei a vislumbrar, sonhar com aquilo. Tanto que o segundo momento foi ir pros carros de som, pra apresentar comícios. Apresentar comícios. Você falou uma coisa muito interessante, que eu gostaria de voltar um pouquinho. Pois não. O rádio do seu pai. O rádio do meu pai. Era o rádio que você queria ou aquele rádio representava também a presença do seu pai do seu lado? Pois é. Se hoje, com as informações que eu tenho, com o aprendizado que venho adquirindo, com a própria maturidade, é isso que está intrínseco ali. Era a presença do meu pai. Obviamente. E naturalmente não podia estar em dois lugares.
E eu já tinha uma idadezinha, então não tinha sentido também ficar no quarto do meu pai com a minha mãe, sem comprometer dúvida. A intimidade dos dois. Então, era essa simbologia mesmo. Claro. Só que o rádio me acompanhava à noite, quando eu não estava no colégio, ele também já passava a me acompanhar, e aí o lúdico passou a tomar conta mesmo, né? De formatar coisas e fazer coisas diretamente ligadas. Ir ao campo de futebol, por exemplo, eu não ia para jogar. Eu ia para narrar. Narrar o futebol. Narrar o futebol. E quando eu terminava o futebol, os adultos ou adolescentes com um pouco mais de idade me chamavam, me davam um refrigerante e diziam, faz aí um comentário de como é que foi o jogo. E eu fazia aquilo da forma, querendo imitar naturalmente os narradores da Rádio Globo da época. Você ouvia Valdir Amaral, do seu pai. É, Valdir Amaral, Jorge Cury, Mário Viana. Né, naquela época, então. Sim. Então, essa coisa está aqui, está na minha memória até hoje. Né? E aí você veio para Teresina. É, aí o detalhe. Neste, em 1982, foi quando teve uma campanha para governo, a campanha o governador, o candidato Hugo Napoleão na época. E eu, naquela mistura de apresentar comícios, terminei me envolvendo ali em um dos comícios que Hugo Napoleão ia fazer lá em Monsenhor Gil. Sim. E conheci na época Zé Costa, um radialista, que tomava conta da campanha da área de comunicação do candidato Hugo Napoleão e também era membro de uma rádio de Campo Maior, que era ligada à Rádio Clube aqui, que era a Rádio Heróis do Gênio e Papo, que hoje, salvo engano, me parece ser a Rádio Verdes Campos. Verdes Campos. E ele me viu apresentar o comício. Inclusive foi citado, olha, tem um garoto aqui na cidade que é destaque e tal. E eu fui lá e aí fui aplaudido. E ele virou para mim e falou, você quer ir? Eu disse, olha, eu tô com vontade de trabalhar em rádio, você me leva? Ele disse, não, vamos lá, eu falo com seus pais, levo você para Campo Maior, você vai trabalhar na rádio lá e tal. Falei com a mamãe disse, de jeito algum, nem pensar. Você vai continuar estudando aqui e na hora certa você vai e tal. E dali para frente deu estalo. É possível. Se ele me identificou, via que tinha possibilidade, eu digo aqui. Você já viu a oportunidade. É. E numa inevitável vinda para morar com uma tia, importantíssima na minha vida, eu fui estudar no Colégio Agrícola Santo Afonso, na Socopo, e aí foi uma vacância. Mas ali dentro eu ficava como líder de grupo, aquela coisa toda, mas não teve isso. E logo em seguida eu passei no teste para a Escola Técnica Federal, hoje o IFP, sim, ali ao lado da São Benedito. Sim. Descobri que do outro lado da igreja, na rua Gabriel Ferreira, tinha uma rádio chamada Rádio Difusora. Era tudo lá. Que você precisava. Era tudo que eu queria. Fui lá. Fui lá e lá chegando, fui me apresentando, fui me oferecendo para comprar um cigarro para um, para varrer o chão, para servir um cafezinho, e fui ficando. Toda vez que saía do colégio, ao invés de ir para casa, ia direto para a Rádio Difusora. Até que me chamaram um dia, Paulo Henrique de Araújo Lima, o diretor e dono da rádio, me chamou e perguntou, o que é que você faz aqui todo dia, rapaz? Eu disse, não, eu quero que você me dê uma oportunidade, quero trabalhar no rádio. Quantos anos você tem? Eu tenho 14. 14? Vai embora, se o Ministério do Trabalho vir aqui. E eu disse, não, mas eu quero ficar, me deixa ficar por aqui e tal. E fui ficando, e fui conquistando a amizade das pessoas. Tinha a Eolete, que era secretária, tinha a Lena Rios, a Barradinha, que foi maravilhosa, importante demais na minha vida. Barrada tem uma participação praticamente na vida de todo comunicador aqui do Piauí. Ela foi importantíssima, né? Porque quando o Paulo Henrique viu que não tinha mais como fugir de mim, ele chamou a Lena, a Barradinha, e disse, toma conta desse menino. E a partir dali eu comecei a gravar coisas lá dentro, participar de um programa da Rádio Difusora que tinha em Barras, tirar horários em alternativos de programas de outros locutores e me tornei parte daquela família. Era um garoto que era parte daquilo. E o destino, logo em seguida, me proporcionou fazer um teste na Rádio Poti FM, porque o Zé Lula, o Lulinha, naquela época estava sendo chamado, ele é que era para ser chamado unicamente, mas eu fui visualizado pelo Wanda, que tinha vindo de Fortaleza, que é aquele garotinho lá, quem é? E o Zé Lula foi muito generoso e disse, olha, ele é um menino, está começando agora e tal. Eu estava com 8 meses na Difusora, já fui para Poti. E na Poti eu fui oficializado como locutor, a minha carteira foi assinada. E foi ali onde praticamente... Isso com quantos anos? 15 anos de idade. 15 anos de idade. Mas tudo isso vivendo um grande conflito com a minha família. Meus pais não queriam porque estavam vendo claramente que eu estava, naquele momento, trocando um pouco, né? Estudo. Pela prática, porque estava havendo uma confusão de tempo e, sim, um entusiasmo exagerado, um desejo incontido de fazer aquele trabalho e não estava conseguindo conciliar. Depois eles compreenderam que também era inevitável e começaram a me dar as condições para isso, porque era já estava se tornando quase que uma ruptura, entendeu? Sim. Então eu consegui em determinado momento ali fazer essa conciliação e logo depois daquilo veio um outro passo, era uma sequência. A TV Timon fazendo testes lá do outro lado do Timon, eu descobri que estavam fazendo testes, fui lá, fiz teste, não passei. Alegou o diretor da época que meus dentes, o meu diastema, dente separado, não combinava, meu nariz com o sinal que eu tinha não era muito bom, eu era muito magro, e que portanto eu ficasse no rádio.
eu largasse esse negócio de televisão que não ia dar para mim. E a TV... Isso poderia ser um fator ali para te desmotivar completamente. Vou ficar aqui mesmo no rádio. Eu já disse para um amigo meu que às vezes a raiva motiva. Com certeza. E eu não sei se foi raiva, mas foi uma certa, digo assim, eu vou sim, eu vou continuar. E por uma infeliz coincidência, para eles, eles perderam o sinal da Bandeirantes na época que eles transmitiam. E esse sinal renasceu aqui, na TV Pioneira. Sim. E eu soube que Dídimo de Castro seria o diretor de jornalismo. E eu fui atrás do Dídimo de Castro, também já com a orientação do Zé Lula na época. Olha, o Dídimo é uma pessoa muito boa, procura ele. Fui, procurei Dídimo. Dídimo me deu as condições, me fez um teste rápido e me proporcionou iniciar na TV Pioneira aos 16 anos como apresentador de um telejornal. Eu falei para meu pai disse, você está ficando louco. Eu digo, meu pai, eu estou trabalhando em televisão, eu já sou apresentador já de TV. Apresentador. Ele disse... Tá pirando. Depois ele viu que era verdade. Tony, eu vou te fazer uma pergunta, mas eu quero que você responda depois do break. Nós vamos para o intervalo rápido. Falo demais, tá? Né? Não, imagina, tá super gostoso o bate-papo. Eu acho que o nosso telespectador está se deliciando com a tua história. Obrigado. Mas eu quero, na volta do break, eu quero saber de você o seguinte. Quais foram os valores que te nortearam para você conseguir chegar até a televisão? Tá? Mas daqui a pouquinho, depois do break. Nós vamos a um rápido intervalo, voltamos em seguida. Estamos aqui direto de Londres, na Piccadilly Circus, um dos lugares mais visitados aqui da capital da Inglaterra. Um lugar que você consegue reunir tecnologia, modernidade, cultura, festa, alegria e vários povos. Aqui se fala várias línguas, mas uma só une todos que estão aqui à minha volta. Essa vontade de viver uma noite como essa que estamos aqui. E para você que está aí nos assistindo, fique um pouco com esse momento especial aqui, direto de Londres.